Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Dicas e Pescas. Hoje eu vou fazer mais um vídeo sobre como faça você mesmo, tá? É vara minha que eu tenho em duas partes da Daiwa. Infelizmente ela quebrou na captura de um robalão, tá? Infelizmente eu também não estava filmando para ajudar, né? E o que aconteceu? Quebrou, partiu a vara no meio, tá? Uma vara de 17 libras, não aguentou a pressão e quebrou. O que que eu vou fazer? Eu vou emendar essa vara. O que acontece? Eu já tentei em outros lugares aí levar e tal, para tentar colocar aqui dentro a fibra, mas eu vi que não vai ficar com resistência muito boa. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer totalmente diferente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar um pouquinho dessa vara aqui, certo? E vou tirar da ponteira da vara, vou tirar a ponteira, vou tirar os dois passadores que restaram, tá? E vou transpassar ela aqui por dentro, tá? Para sair aqui, certo? Então acompanha aí, porque é o único jeito que vai dar para ela ficar forte, né? Novamente, né? Não vai ser a mesma vara, com certeza, mas eu não vou perder a vara, ok? Então acompanha aí. Aí o material que você vai precisar vai ser um alicate, um isqueiro, um cortador de unha, cola epóxi, vou usar araldite, linha de Kevlar ou multifilamento para colocar os passadores no lugar, a resina e uma serra, tá? Então vamos lá. Agora eu vou começar com essa aqui. A primeira etapa é retirar os passadores e a ponteira, tá? Então, com muito cuidado, você pega aí o seu estilete ou o seu canivete, tira a resina aqui, tá? Essa é a primeira parte, com muito cuidado para não se machucar. E também não estragar a vara. Tá? Você primeiro tira essa parte aqui e a outra parte. Depois de raspado, ele sai facilmente. Tá vendo? Aí você retira o excesso de linha que sobra nele, tá? Vai retirando. Tira tudo, toda a linha que tiver. Certo? O máximo que der com a mão, pra ficar o restante. Para ele raspar com canivete, vai deixar bem liso. Ó, agora que você vai puxando, já vai saindo até resina junto, tá vendo? Aí você vai raspar um pouquinho assim, devagarinho. Bem devagarinho. Quero que ela fique bem perfeita. Agora foi bem mais. Vamos ver agora. Ótimo. Muito bom. Agora eu vou marcar aqui. Fiz uma marquinha de leve. Tá? Vou colocar ela por dentro. Agora eu vou voltar aqui dentro, tá vendo? Ó, ela vai sair aqui fora. Ó. Ó, notem. Tá vendo? Tá na emenda, tá vendo? É isso que eu quero, que ela fique firme. Agora eu vou pegar aqui,
Vou ver se eu consigo puxar até um pouquinho mais. Beleza. Tá vendo a marca que foi e não ficou. Então a gente vai fazer uma marca nela. Pra saber até onde ela vem. Marcas nela. Nada que vai machucar muito, tá? Depois eu vou ter que fazer um arremate aqui pra ficar bonitinho. Certo? Tá vendo? O que, que eu faço agora? Eu vou tirar. Empurrar pra dentro. Vai sair aqui. Ó. A marca que eu tinha feito, ela ficou um pouco abaixo do que estava. A marca real é essa. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou limpar essa parte todinha, certo? Vou fazer umas ranhuras para poder fazer a cola. Ó, da onde eu marquei para trás, tá? Aí você vai fazendo aí, tá? Aí com a parte de ranhuras, eu só faço assim. Pronto. Já fiz umas ranhuras. Ok? Agora a gente vai para o preparo da cola. Tá? Misturar a cola. A parte onde eu já limpei, né? Vou colocar a cola. Até onde é, né? Aqui tem bastante cola. Vou colocar aqui dentro. Agora vai pela gravidade. Viu só? Aí eu puxo até onde o máximo possível. Aí, pronto. Aí eu vou pegar aqui, nessa parte. Aproveitar. E tirei um pouquinho. Olha a emenda. Certo? Agora eu vou aproveitar a cola. Não vou nem perder tempo. Aproveitar a cola aqui para colocar a ponteira no lugar. A ponteira não precisa muito para colar, tá? Só um pouquinho. Podia até ser com super bonder. Se eu quisesse, não teria problema nenhum. Ah, mas já tá com a cola. Já tá aqui já. Aproveita e já põe. Ok. Pego nessa parte aqui. Apoio a ponteira. Tá? Aqui, ó. Apoio a ponteira. Já tá com a cola. Vou pra dentro. Acabamentozinho. Aqui eu puxo pra cima. Vendo? Perfeito, tá vendo? Recuperei a vara. Bom, podem ver que ó, a emenda ficou perfeita. Eu já marquei aqui aonde eu vou colocar os dois passadores, tá? Um vai aqui, bem perto da emenda, que vai ficar próximo a esse aqui. E o outro vai ficar aqui. Tá? Fica bem aqui assim. Quase perto da ponteira. Aqui assim. Tá? Já tá medidinho. Tá perfeito. Já medi o tamanho, tudo direitinho. Ficou com 5 pés. Vai ficar com 5 pés a vara no total. Eu não vou fazer aquela emenda aqui, como eu vou fazer um passador bem perto, aqui bem próximo. Não vai haver necessidade. Eu também não vou esticar a linha para lá. É bobagem, tá? Tá muito bem feito. Não vai dar problema nenhum. Então, eu vou dar um jeito de prender. Vou colocar dois passadores monopés, tá? Para ficar bem legal. E é melhor, como já é ponta de vara, então vai ficar bem legal. Então, vamos lá. Vocês vão pegar um pedaço da linha, né, de Kevlar.
ou multifilamento, no caso aqui estou usando um multifilamento de 15. Vamos cortar um pedaço dele para a gente fazer o nó. Esse serviço que eu vou fazer agora, eu já mostrei para vocês, é só vocês procurarem lá também, tá? Como trocar um passador monopé da sua vara de pesca. Pode procurar lá que tem. Então o que eu vou fazer aqui já não é novidade, ok? A novidade era fazer essa emenda aqui. Como entrou por aqui, eu tive que limpar, tá? Direitinho, porque senão ia ficar resíduo de cola e não ia ter como limpar mais. Então aproveitei que estava mole e já fiz a limpeza total lá dentro, tá? Para não, pelo menos até onde a vara entra, até onde a vara entra aqui, para não ficar prendendo ou não encaixar direito. Então aqui já está feito. Bom, a dica que eu dou é passar o elastricô, tá? Monopé, dá um pouco mais de trabalho de colocar. Você passa o elástico primeiro, acerta, né? Vê se está direitinho e já deixa ele preso, tá? É o mais fácil que tem para fazer. Vou mostrar para vocês aí como é que prende. Pega ele aqui, já apoia ele aqui, né? Pega a parte mais curta, segura ele mais ou menos na medida, né? Que é assim. Pega o elástico como se fosse uma isca. Aí, conforme já está com umas voltinhas, você já vai acertando ele no local aqui, mais ou menos. Dá a volta no final do monopé, tá? Ó, por baixo do passador, dando várias voltas embaixo do passador. Aí você rompe, ele não escapa, ele vai ficar assim. Aí você vê se está certinho no lugar. Vou tirar aqui para mirar, tá um pouquinho fora. Pronto. Coloquei no lugar, tá? E agora eu vou começar o trabalho. Agora consegui dar a volta. Agora começar a prender aqui. Vou acolchando. Vendo? Acochando, chegando até o meio dele, que é onde eu vou fazer a segunda parte. Eu seguro a linha, eu vou cortar o elástico. Agora ele não tem mais função aqui. Vamos ver se eu consigo cortar aqui para vocês verem. Devagarinho. Limpar ele fora. A gente vai para a segunda parte, tá? Que é o quê? Aquele pedaço que a gente separou, a gente vai colocar aqui, ó. Vai dobrar ele. Colocar aqui atrás. Aí o que que a gente faz? Continua o trabalho de enrolação, tá? O rolamento da linha. Acochando direitinho, ajeitando, tá? Vai emendar ele junto. Logo, logo vocês vão saber o porquê. Ótimo. Agora eu pego aqui, dou uma distância. Corta. Bom, para que que é o laço? O laço é para você fazer isso aqui, ó. Vai pegar ele aqui, certo? Vai pegar a sua linha, vai passar por aqui por dentro, uma volta, pode quiser pode dar duas, para confirmar. Fez isso aqui, ó. Vou virar aqui para vocês verem. Vou segurar naquela parte que eu apertei, eu coloquei por cima. Aqui, ó, e vou puxar, ó, e vou trazer a linha para dentro. Pronto, só isso, né? A linha passa aqui, eu dou uma confirmada, tá? E o passador monopé tá pronto. Pego aqui, ó. Depois eu vou resinar. Tá feito. Vou ajeitar aqui bonitinho. Vou ter uma queimadinha de leve, para dar uma matadinha.
tá? Vai ficar assim. Depois que os passadores foram devidamente amarrados, tá? A gente vai para a resinagem, tá bom? Então, com a ajuda da minha resina aqui, de um pincel, eu vou resinar. Lembrando que isso aqui é um processo de duas mãos ou três mãos, tá? Para ficar bem perfeito. Então, aqui é bem simples, vou colocar aqui, encharcar bem. A primeira etapa é muito bom encharcar bem, porque a linha vai chupar, né? Coloco até um pouco acima do passador, e o importante é girar, ainda mais a gente que não tem a mão aqui, a máquina, né? Então a gente tem que girar bem. Então a gente faz um, vai girando, às vezes um pouco mais devagar para poder dar uma descida, às vezes o merlot para um lado que não fica muito bom, deixa eu descer aqui. Notem que ela está bem uniforme, tá? Tô dando mais um tempinho para ela dar uma secada legal. E eu vou fazer o mesmo processo na outra, tá, gente? Então, eu vou terminando o vídeo por aqui, porque não tem mais delongas, né? E depois eu vou, com certeza, mostrar como é que ficou essa vara em ação, tá? Mostrar ela em ação, trabalhando com ela, para ver que ela não foi pro lixo, né? O material podia ir pro lixo, tá? É, reformado e pronto para uso novamente, tá? Então eu convido você aí, se não é inscrito no canal, se inscrever, comentar aqui, deixar sua dúvida aqui abaixo, clique no link aí para no gostei, para ajudar o canal, ok? Um abraço, tchau, tchau.